Eu vou falar um bagulho pra vocês. Se tu tem saúde e tu não passa fome, tu já tem tudo que você precisa pra conseguir o que você quer. Agora você tem duas opções. Ou você fica de mimimi, ou você dá a cara tapa, moleque. E conquista o que você quer. Eu como pessoa, mano, eu ajudo. Eu curto ajudar animal. Ah, mano, é impossível eu ajudar todo mundo. E outra, você não tem que ter a mentalidade de eu quero ajuda. Você tem que ter a mentalidade de eu vou conseguir sozinho, mano. Nossa, amém, irmão. Se não, mano, você é louco, tio. Tá ligado? É louco, fio, pimenta. É foda, mano, porra. Oh, é louco. Meu Deus. Agora eu vou mijar, tio, já vi. Nossa, falou bonito. Boa, pimenta. Você é meu amigo. Interwebs. The joke's on you. Olha o cara, caí contra o Pimp. KKKKK, sou a Ashe. É nóis, mano. Vai morrer algumas vezes esse jogo. Você é louco, filho. Ganho que vai ser no top, hein? Cacete, mano. Ah. Vamos viajar no final do ano, Juninho. Na moral. É, claro que vamos, pô. Se você quiser, meu parceiro. Oh, vamos pra praia, que nós é pobre. Tomar uma cervejinha lá, mano. E causar. Nossa, nem fale que já. O tombo já começa. Eu tenho casa na praia aqui no RS, mano. Aí, rapaziada do chat, vambora. Mano, já dão. Você é louco, uma cervejinha com uma carninha. Aí o que eu tô querendo aprontar, Pipi, meu. Nem fudendo. O cara já mandou o joinha, Vi. Que isso, cara? Manda o joinha pra ele, manda o joinha. Ah, o joinha não, o MEI. Vai tomar outra aqui, ó. Nem fudendo. Não, ele tá esperto, pô. Tá esperto, mas não tem inteligência, Fipogank. O negócio é o seguinte, parceiro. Ei. Aí foi de base. Aí é errado. Na moral que tu só joga de Lux, mano? Sim, meu histórico é full Lux. Nem fudendo, que mano. Que elo é? Ah, mas na moral, o que você viu nesse boneco aí? Minha segunda conta, na verdade. Tua segunda conta e não tem elo? É por causa que a minha primeira foi até level 25 e me hackearam e levaram minha conta. Daí eu criei essa daqui. Aí já errada, mano. Não tinha nada demais, tá ligado? Mas na moral, não, falando sério, o que tu viu na Lux, mano? Passou a jogar de Lux. Ah, é um dos melhores campeões mesmo. Nem fudendo. Sei lá, eu curto por causa que eu gosto de explodir os caras, gosto de ficar dando de cara nas pessoas. Pô, aí pega um Zedão, pega um Telon, chega aí, vai de mim. Arapuca, arapuca, finge que você tá fugindo, finge que você tá fugindo. Ei! Ah, não sabia que eu levava um pau da Pop, velho. Vem cá, vem cá. Vem cá, pimenta. Vou matar ele agora. Pô, tem uma Ashe Free Kill aqui, ela tá com 15% de vida. Tem esse flash mais lagado que o Juninho. Eita, pronto. Nós dois, pimenta, não tem como. Não tem como. Mas na moral, eu acho que tu tem mais futuro na jungle que no top, Juninho. Eu sinto que você tem muita mecânica pra você deixar preso só em uma lane, tá ligado? Tem que espalhar pelo mapa. É louco. Oi. Queria dizer, mas eu tô levando um pau nesse top. Ih. Não, você é louco, vou gankar uma Pop e um Volibear, né, filho? Nossa, e caiu o game inteiro, vocês dois, filho. Não é por nada, não, filho. Eu esperava que eu levava um pau pra Pop. Meu boneco, filho, pega mais que 2k de vida, parça, eu nem ganco, eu juro. Malkai, Malkai. Tá dando a vida pro jeito. Essas coisas eu não ganco, não, mano. Vai sofrer além de ter galha, essas coisas aí. Aí, Julinho, tu tem que ser jungle, mano. Eu sou visionário, filho. Ô, louco, filho, o cara deixou só uma galinha aqui. Não, relaxa aqui, ó, Julinho, levei a dele, pô. Não, deixa só uma pra sofrer, filho. Não, eu vou pegar todas, ele não vai pegar tá uma. Tá louco? Não, deixa só uma, pô. Não, deixa só vamos fechar a... Rapaz, ele gastou o W aí. Side, mano. O W? Não, pô, só você jogar nele, ele não tem reflexo não, pô. Tá louco, vai... Eita, aí ele tá dando ghost. Ah. Tá não, pô. E o combo, Juninho? Eita, gastou o W, hein? Eita, como ele volta. O Juninho incorpora o campeão. Vai, comba ele. Vamos de dive? Vamos de dive. Chega a aí. Pop descendo, a Pop descendo. Tá dando ghost, né, seu safado? A Pop ia, não ajudaria que você, hein, parceiro. Cadê? Vou dar face check aqui. Vem, Juninho. Vai lá, comba ela. Eita, essa Pop. Ó o predict. Eita, rapaz. Ainda bem que o cara já me tacou pro lobo. Eu vou fazer a jungle aqui. Eita, aí chegou o vôlei. O cara me tacou no lobo, parça. Já vou pegar o caminho aqui. Aí foi de base esse aqui. 3. Vai puxar, dois, é? Vai puxar? 1. Eu ia, hein? Eu vou, hein? Eita. God. Ah, joga muito com esse bonecão aí. Parece ursinho puff. Aí, ó, vou meter a botinha. Aí, Juninho, agora nós só joga na jungle do I até matar ele 20 vezes. Falou. Que isso, Juninho? Vai arregar?
E o arregando, vem? Vou solar ele aqui. Cadê? Vou cuidado que indo. O Veigar voltou à base, ele deve estar chegando aí agora. Nossa! Ele deve estar matou no peito, hein, Juninho? Assim você me mata. Nossa! Ai, se eu te pego. Ah, caralho. São duas Ashe. Eu ia perguntar como que a Ashe do meu time me stunou. Pegadinha. Nossa, são duas Ashe, velho. Me ajudaria, hein. Vem pra mim, vem pra mim. TP carry, velho. Arrada, tá meio aqui, pô. Nossa, ô, Juninho, mas na moral, matou no peito essa daí, hein, goleiro. Cara, como assim? Achei que era a Ashe do meu time. Achou, pô, achou, achou. Achei que ela tava me ajudando, filho, mas na verdade tava me stunando. Matou no peito, falou, não, essa é minha. Level 6 aqui. Olha aqui. Ó, na moral, parça, deixa eu roubar seu head aqui primeiro. Aí. Os moleques já estão tristes já jogando, mano. Pop tá aí, Abu. Que isso, que isso? Vai, Bobo. Que boa, isso? Boa, boa. Bom flash. Obrigado. Bobo. Ah, baixa. Na moral, eu achei que eu ia teleguiar, velho. Achando que os caras tá brincando. Os caras tryhard. Vou botar o óculos aqui. Grau de merda. Aí, já comeu teu cacetinho hoje já? Não, que mano é cacetinho, viado. Aqui é bodybuilder, pô. Aqui é só whey protein. Ah, meu. Você é louco, tio. Aqui, ó. Garrada. Eita, ó. Olá, eita, quem que entrou? E aí, falou em gaúcho. E aí? Você é gaúcho? Eu sou gaúcho, cara. N.A. Pate. Gaúcho. Foi, N.A. foi, né? N.A. Gaúcho. Aí, falou em cacetinho? Falou em cacetinho e apareci, né? Tô indo, pô. Pimenta. Boa, Juninho. Boa, Juninho! Nossa, eu vou matar, vem cá, vem cá. Eu vou matar, vou matar, vou matar, vou matar. Boa, Juninho, jogou pra caralho, Juninho. Jogou pra caralho, Juninho. Vai pro highlight, vai pro highlight, vem, Juninho. Isso aí eu vou filmar. Vai, Juninho. N.A. Juninho. Meu Deus, velho. Dá sorte que você apertou. Vou deixar ele. Essa daí, se não for pro YouTube, eu paro de streamar hoje. É, cara, eu consegui picar ele. Que merda, velho. É capaz que você chutasse ali, você ainda quebrava a canela, bicho. Meu amigo. Nossa senhora. Pior que você tá com a skin errada, né? Era pra ser aquela do coco, velho. Lecim tá bêbado, cara. Perigo. Anota a placa aí. Parar numa blitz eita. Ali, perde a licença. Não passa no bafômetro. Pô. Ashe? Ai, é. Ashe, tá, não vai ser não, mano. Tá todo mundo. Tá ei, não, pô. Tá batendo. Bandeira da Disney. Eita. Ei. Tá aqui, assim. Pimenta aqui, ó. Vai, tô ali. Indo, Juninho. Tô indo, tô indo, tô indo. Ai, vai, Juninho, quero ver a play. Ó, já gastou indo, a barreira. Tô indo, tô indo. Pulei, brau. Tô indo. Vai, Juninho, vai, Juninho. Vai, TP, TP. Fudeu. Foi, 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 foi. Ih. Se descia aí, bateu a cabeça na parede. Ah, o cara atacou o... Tem uma porta atrás de mim aqui. Pega ela. Eita, aí eu fui de base, hein? Me ajuda no arauto aí, mano. Ah, fala mais alto. Não, mas tu sola, pô. Os caras não dá ghost, não, pô. Ah, não, olha ali. Já tô vindo já. Não, pô, brasileiro não dá ghost. Continua aí, continua aí. O Juninho. Botaram o urso pra correr. Ô, Juninho, se você pegar o carro, eu vou ficar triste. Olha lá, o pop lá. Já só que ele vai tomar um... Ai, cheiro, que pimenta aqui, ó. O que? Vai, Juninho, vamos de gameplay aí, parceiro. Vem. Ó, o pop. Ué? Meu Deus. O meu ult não foi. Eu acho que tá desativado o R, cara. Tá smartcast. Ué? Tentei dar o flash invertido, não foi meu ult. Ah, mano, a minha Ashe não tem o R no teclado, mano. Duvido. Ashe, martelo. Digita R aí. Tem sim, ele tem o R sim, pô. Ele não sabe onde é que fica. Como não, pô? Qual é, Juninho? Esse blue aí é dos parça? Mas ele tá no red. Humilde, humilde. Pugou o smite aí, Juninho. Só você aí, parça. Eu deixei pra tu, tava com o quê? Beleza, pô. Eita. Deixa eu matar ele. Ô, sabe por que eu não tô conseguindo jogar Delecim? Delecim? Eu sou bom por com essa porra aqui. Porque os caras tiraram aquela ward, né, mano? Ah. Bate. O smite verde, mano. Morri. Matei. Wolf. Solado. Coitado de aço. Eita, virou churrasco. Eita. Solei, hein? Ah, tem uma pop aqui. What? Como é que tu morreu? Você é louco, velho. Essa torre aí. Carrada. Não, tá suave. Eu dei 700 de gold pro Yasuo. Essa brincadeira. Pra bicar.
Pipe tá aí, Pipe. Pode vir o bonde. Beita, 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 beita. Beita ele, beita ele. Beita ele, deixa ele tiltar, deixa ele tiltar. Vem. Aí. Toma, o pezão 43. Você calça 43, velho? Aham. Caralho, tu usa uma lancha no pé? Quanto calça? Eu, 40, pô. Isso é normal. O cara tem um pé de alienígena. 43. Ô, Juninho, como é que você faz pra comprar tênis? Vende na loja? Tá louco, filho. 43 é tamanho normal, filho. É, pô. Eita, matei no peito. Boa time, vocês estão vindo numa crescente. Seguindo o caso do Juninho, nós não vai ganhar não, rapaziada. Sem querer farpar, mas já farpando. Ô, oh, eu dou pentakill ali no mid, duvida? Quem acredita no pentakill? É, já foi o primeiro. Eita. Nossa, tá jogando muito. Desumildade, desumildade. O boneco é bem legal. Ei. Okay, nossa, cê é louco. Ah, se falar que eu não ajudei, é mentira. Nossa, tá jogando demais, parece é um Smurf. Cê é louco, eu não acrescente. Olha lá como ele vai. Não, tô louco pra encher agora. Irmão do Jorel. Caralho, aí. Que isso, rapaz. Esse cara aí, mano. Oh, o Pop é muito counter de Lecim, mano. É counter? Você é louco. Ai, não, oh, fazia tempo que eu não jogava de Lecim, mano. Você é louco. Tava enferrujado. Por isso que eu tô passando essa vergonha. É, passou, olha aí que ainda não arrumou. Tá indo bem, pô, de Lecim. E aí, Juninho? Ele vai tomar uma bica agora, filho. Nosso lado pra largar a mão de ser debochado. Na moral, vou testar meu dano. Faz da hora olhar da stream, mano. Eita, fodeu. Sério? Nossa, tô morto. Worf, tirei as ult. Caralho, chegou. Ah, achei que tinha chegado o almoço. Pô, mó fome. Aqui a pimenta. Ai, ai. Esse Lecinho aí, criminoso. Uma semana jogando com esse boneco, tu vira Deus, Juninho. Eu sou bom com ele, tem uma estreia 5. Calma aí que eu vou com. Para de iludir o menino. Oh, vamos fazer o Baron aí, mano. Os caras não vão sair da base comigo vivo, não. Ah, ô, Juninho, vai no bar aí, Juninho. Na moral, Juninho. Segue a calma. Caralho, tô lagado. Eita, rapaz. Eita, aí eu fiz cosplay de Juninho. Gastaram tudo, mano. Gastaram tudo. Só termina aí. Mentira, sai daí, vai dar merda. Dá merda. Sai, Juninho. Nossa, eles vão fazer, mano. Claro, você é muito troll. Alex rouba, tio. Ah, Alex rouba. Que? O Humble Kill! Nossa! 200 rouba, de vida! Rouba, Lobão! Gente! Ei. Ficou 200 de vida, mano. Ô, guys, eu tenho uma notícia ruim pra vocês aí, mano. Tem mais item pra fazer. O que tu foi fazer ali, Pim? Já, errada. Essa Ashe aí tá farmando bem, pô. Esse Lecinho aí tá zoando, mas também tá jogando, que sabe, né? Mata esse cara aí. Ai, ô, Juninho! Voltei pra base, mouse aí. Me ajuda, Pimenta. Me ajuda. Ô, louco, parça. Foi dar o WC, você correu de mim? Nossa. Pimenta é muito troll, mano. Na moral. Tá, rapaz. Esse jogo vai ser um desafio. Tá spikeado agora, fodeu. O que que eu fui fazer da minha vida? Tá dando ghost, né, safadinho? Vai de base aí. Você vai zero. Passar mais trabalho aí pra ganhar um jogo, velho? Não, pô, é Juninho isso? Aqui, pô. Fala com o Juninho aí, pergunta. Meu Deus, você tava 10-0, eu falei, eu vou ligar a live aqui, o jogo já vai acabar. Eu tô 25-4, bicho. Juninho tá vindo numa crescente, o lecinho dele, ele foi bicar o cara, quebrou a canela. Meu amigo. Oh, agora que eu vi, sabe, mano. Sabe quando você é criança, Denis, que você vai jogar bola na rua e você tira o tampão do dedo? Sim, você dá o chute na caixa d'água. O Juninho foi dar o chute no cara e arrancou o tampão do dedo, bicho. Nossa, mano, até hoje eu tenho uma unha minha que é dividida na metade por causa disso. É micose, Dê. Vai, Juninho! Assim, manda um recado aí pro Daniels tá aí. Ô, oh, filha da... Meu Deus, esse cara não morre por nada.
Meu Deus. Eu vi essa porra, vai se fuder, velho. Vamos lá. Na moral, eu vou chamar a Sub, eu não jogo mais com o Juninho, não, velho. Jarrada. Ô, Juninho, tu tá trolando, mano. Cara, o cara. Mano, é sério, é muito counter, mano. Eu não consegui fazer. Mano, era só você apertar Q e R, Juninho, que o cara ia parar de curar e eu matava, filho. Cara, ele tacou a barreira, tio. Você não viu que eu fiquei travado na barreira? Ah, velho. Ô, vou te passar a visão. Sabe por que o meu Lucinho não tá encaixando? Tô com duas Drakitar, mano. Fiz errado, era pra fazer Yumo. Sério, mano. Pegadinha, velho. Eu vou perder esse jogo. Vai, vamos aí, vamos todo mundo mid aí então, vai, chega aí. Ash, ulta um aí. Olha os caras já estão lá no baro já, ulta esse cara aqui mesmo, pô. Vai, vai fazer ele gastar o Qzinho dele. Nossa. Aí eu vi a melhor ult da Ash no jogo. Teleguiado. Nossa, oh, eu flechei ali no susto. Caralho, a gente ganha. Vai secar. Vai, saque. Vai, Juninho. Vai, pula lá alguém. Ah, não tem como, velho. O Juninho é muito ruim, mano. A porra da Pop é counter. Pera, a porra dessa Pop é muito counter dele aqui, okay, cara. Você é louco. Não, você já... não vai perder. TG Pop, mano. Agora tá no Baron lá. Então, joga Trinket aí, joga a lente. Dá visão, quero visão. Olha, eu ia... Se me der visão, eu roubo. Ah, velho, olha essa porra dessa... Eu roubo. Ah, velho, essa Pop, filha da puta. Matei. Ó, quem pegou o barão aí, meu parceiro? Roubei. Aí, o 9-0. É, não, vou secar agora. Alô, polícia? O cara acabou de roubar um barão aqui. O nome dele é Juninho. Isso, de Curita. DG Juninho, King. Defende porra. A base aí, defende a base aí. Era aí. A Pop que não tava deixando jogar, mano. Counter, fi, quando ela não tava perto, fi. Sei que a Ashe, da Pop é Smurf, fi. Eita, os caras me viram. Eita, os caras me... Eita, rapaz. Vou sabe. Nossa senhora! Criminoso esse combo aí. Pô, na moral, acho que se nós fizer um 3-1, o bagulho vai, mano. Mostra a fila do bom prato que esse aí tá passando fome. Sai. Meu. GG, mano. Caralho, Juninho. Não, tá ganho. Não, vocês defendem, Juninho tá vivo. Eu vou nascer em 10. Vai, ward ult que, Juninho? Não em alguém? Vai, Juninho! A Ashe parar! Aí, ó. Ah, vou encercar a Ashe. Encercar ele quer só encercar o filho da puta. É, meio encerca. Pega. Aí, pega pop. Velho. Volta. Toma, bobo. Tá suave aí, Juninho. Vai tomar o cozão. 8 minutos de jogo. Ah, véio. Não dá. Pô, não sei nem mais o que eu build aqui, já tô desesperado. Deserrote, parça. Mano, eu confio em você, Julinha. Acaba com a fight aí. Testezinha vai tomar um insec. Zack Newton ela vai tomar agora. Ah, fiz uma GA aqui, seja o que Deus quiser. Vou jogar sem bot esse jogo. Trabalha. Ah, o cara é a prova de... Tô vivo. Dá cover que eu tô vivo. Caralho, mano, olha esses stun, velho. Meu Deus, cadê, cara, o Juninho? Eu tô chegando, Pimenta. Chuta ele. Não. Meu, ele tirou do cara do meu CC, mano. Vai, Pimenta. Gente. Mano, o Juninho... Ah, velho. Vai, Ash, tu ganhou. Nossa, é o kite do Big Michael, Smurf. Esse é o Micão. Não tem como. É o Micão essa Ashe aí. A Encha a Blauf, Smurf. Sabe o que pegou? Esse game tava easy, mas a Pop soube jogar o matchup contra a Lecife. Ah, esse jogo não valeu. Puta que pariu, cara. Você pode pegar a Arca de Noé, tirar todos os animais. Pra botar o Juninho não entrava, ele não carregava mais nem fodendo. E aí, vai ficar me tirando de grandão? Eu tô com a live aberta tem meia hora, velho. Eu liguei a live. Eu vi você 8-0, liguei a stream, mano. Com 10 minutos, eu fiquei esperando.